entender que amar não é morrer. Comer, olhar as frutas da feira, ver cara de gente, ter amor, ter ódio, ter o que não se sabe, sentir um sofrimento intolerável. Não posso ir. Não. Mas nada físico. Por que que você tá aqui? A primeira vez que eu te vi, já sabia que ia gostar de você. Eu já vou. Outra vez? Eu queria ficar. Mas eu vou. É legal? Deve ter muita coisa da mamãe aí, né? Você tá ficando igualzinha a mamãe. Fisicamente? Tô falando desse jeito, Aide. Tá sempre fugindo de tudo. Como era antes de se fechar? Quem é? Minha mãe? Não. Você? Eu tava indo bem, mas de repente eu tô indo muito mal. Solidão não é um sentimento só seu. Aguenta. Deve ser cansativo ser você. Você precisa ser o centro das atenções o tempo todo. Tchau. Tchau? Eu não quero mais, me esconda.